Calma, bioguerreiro, bioguerreira, tudo bem com vocês? Eu vim te contar que é possível sim aprender imunologia de uma vez por todas, de um jeito leve, de um jeito fácil. Realmente é possível você conseguir entender como uma cascata de eventos acontece, como uma resposta imune acontece em detalhes. Não se preocupe, eu não estou falando para você de horas e horas de slides, slides maçantes que vão deixar cada vez mais difícil a matéria. Não é nada disso. Eu não estou querendo te jogar, vomitar um monte de informação em cima de você. Não é sobre isso que eu vim falar. Eu sei que se você está aqui, em algum momento você deve ter tido alguma matéria de imunologia ou ter participado de algum curso e ficou com algumas pontas soltas, alguns conteúdos não ficaram claros para você. Ou até mesmo você não faz ideia do que é imunologia. Bom, eu tenho certeza que eu posso te ajudar. Antes de eu falar sobre imunologia, de eu produzir conteúdo na minha página, na Biodepressina, na minha página pessoal também, falando sobre isso, eu passei por algumas experiências. Uma aluna me procurou pedindo ajuda para fazer o TCC dela, que tinha como base imunologia. Deixa eu guardar essa caneta aqui, que não faz sentido nenhum. Uma aluna me procurou para falar, para ajudar ela a fazer uma mentoria, foi tudo pela página, a intermediação, porque ela não tinha base nenhuma de imuno, ela gostava muito, o tema dela tinha relação, só que não fazia sentido para ela aquele conteúdo. Então, eu ajudei ela, conversamos no WhatsApp, trocamos e-mail, fizemos videoconferência, e eu percebi que o problema não era o assunto em si que ela estava trabalhando, mas sim a base da imunologia, toda a questão de imunidade inata, adaptativa, apresentação de antígenos. Tudo isso estava muito complexo para ela porque ela não conseguiu aprender, não conseguiu assimilar essas informações. E é algo essencial para entender qualquer tipo de outra resposta imune, qualquer tipo de outra interação imunológica. Foi a partir disso que eu pensei, meu, por que não ajudar as outras pessoas? Por que não fazer um curso? Por que não produzir um conteúdo relacionado à imunologia? Pensei. É possível sim aprender imunologia de um jeito fácil. Demorou para eu fazer tudo isso, por quê? Porque eu acabei a faculdade, sou biomédico, tenho habilitação em análises clínicas, entrei para o mestrado, acabei o mestrado em patologia experimental com ênfase em imuno também, são as duas vertentes do programa. Hoje faço doutorado, faço parte de um dos projetos que estão, dos projetos emergenciais que envolvem envolvem coronavírus, pacientes com Covid-19. Estamos estudando aspectos de resposta imune nesses pacientes e também respostas de estresse oxidativo, mas isso é assunto para um outro vídeo. O que eu vim falar para vocês é que passou um tempo, precisei estudar bastante, precisei passar por diversos testes, diversas provas, concluir várias etapas para começar a sintetizar um conteúdo que fique fácil e acessível para vocês. Juntei tudo isso e transformei em um projeto pessoal que é o Imunologia é Fácil. Provavelmente quando eu falo de imunologia para você, para vocês, deve vir na sua cabeça imunidade. E o que é imunidade? O que significa imunidade? Basicamente, imunidade é a sua capacidade de resistir a agentes infecciosos, de conseguir reconhecer e destruir esses invasores, destruir os patógenos. Aí você fala, patógenos? Ah, eu aprendi isso faz muito tempo, não faço ideia. Ou eu nem aprendi, eu não sei o que é um patógeno. Olha como que é fácil. Patógeno, a palavra, o prefixo, pato, faz referência à doença. O restante da palavra, então, faz referência a um agente. Então, agente capaz de causar doença. Patógeno. Quando eu falo isso, agente capaz de causar doença, ah, professor, é uma definição que está escrita em vários lugares, mas deixa isso mais palpável. O que significa? O que é esse patógeno, esse agente patogênico? Pode ser uma bactéria, pode ser um vírus, pode ser um fungo, é um micro-organismo que tem a capacidade de colocar o nosso sistema imune, o nosso organismo à prova. Ele consegue se multiplicar dentro da célula, consegue levar as células à morte, consegue liberar toxinas, consegue lesar a membrana dessa célula, dentre ele e outras coisas. Basicamente, um patógeno, um agente patogênico, é sinônimo as duas coisas, são micro-organismos capazes de infectar
limitar o nosso organismo, as nossas células, se multiplicar dentro delas e causar N outras coisas, causar lesão, como nós já comentamos. Então, já entendemos o que é patógeno. Como eu falei de imunidade, que é a capacidade de reconhecer e resistir, destruir esses patógenos, mais um conceito ficou claro na nossa cabeça. Vamos continuar. Aí nós caímos então em um outro conceito, que é sistema imune. O que significa sistema imunológico? É todo esse aparato do organismo que envolve células, que nós chamamos de leucócitos, tem neutrófilo, macrófago, eosinófilo, linfócito T, linfócito B, célula dendrítica, é um monte de célula junto com algumas moléculas, proteínas, como por exemplo proteínas do sistema complemento, citocinas. É um conjunto de coisas, de células, moléculas, proteínas, que trabalham em equipe para conseguir montar e arquitetar uma resposta imune. Então, vamos recapitular. Imunidade, capacidade de resistir às doenças, aos patógenos. Patógeno, já entendemos o que é. Sistema imune é todo esse complexo de coisas, essas células, essas moléculas que trabalham de uma forma organizada para conseguir erradicar, eliminar o agente invasor. Entendendo tudo isso, eu junto e consigo compreender o que é imunologia, que é o estudo do sistema imune, o estudo da imunidade. E a partir disso nós conseguimos discorrer sobre vários assuntos. Sobre a imunologia para transplante, sobre a imunologia na formação de anticorpos, na vacinação, sobre a resposta contra um parasita, sobre a resposta autoimune, uma resposta alérgica, que nós chamamos de hipersensibilidade. Tem muita coisa que pode ser conversada. E também tudo isso, resumindo tudo isso, nós temos todo um aparato celular para apresentação, para conseguir reconhecer, ver, opa, isso aqui está errado, isso aqui é um micro-organismo, não faz parte desse sistema que eu participo, preciso reconhecer. Reconhece, leva para uma outra célula que ajuda a estimular outras células a produzir citocinas, tem toda uma questão de apresentação de órgãos linfóides relacionados, um monte de coisa que junto faz, garante com que o nosso organismo consiga responder com efetividade aos agentes invasores. E é sobre tudo isso que eu falei para vocês agora, é só o vídeo 1, a aula 1 do nosso curso, que é um resumo falando do planeta, da atmosfera, do universo, que é a imunologia. E temos vários outros módulos, várias, mais de 50 e poucas aulas, com um monte de coisa, com caso clínico, para mostrar a prova, a importância da imunologia e também como tudo acontece, até que uma célula chegue no sangue, até que um anticorpo seja formado, até que uma célula consiga destruir uma outra célula infectada, como tudo isso é mediado. É sobre isso que nós vamos falar no nosso curso de imunologia, é fácil. Bom, se você não quer ficar mais pegando DP, ficar tirando nota vermelha o tempo todo, sujando o seu histórico escolar de notas, e imunologia é a pedra no seu sapato, eu acho que é possível resolver esse problema. Então, o nosso curso de imunologia é fácil, tem diversas aulas, aborda todos os conteúdos, é alimentado com frequência esse material para ser cada vez mais atualizado e também é super acessível. Você deve estar falando assim, meu Deus, o Thiago fez um e-book, o Thiago tem a página com quase 100 mil seguidores, dá aula em universidade, viagem, bababá, fez um curso, deve ser caríssimo, deve estar cobrando o olho da cara porque é o curso que ele produziu, ficou um tempão fazendo. Nada disso, gente. Olha que absurdo, chega a ser um absurdo de tão barato. Se você dividir pelo mês que você vai pagar, é aproximadamente 43 centavos por dia. Vamos juntar isso para você saber o valor real. O curso ele custa 12 vezes, você pode parcelar em 12 vezes, de 12 reais. Então é 120, 123 o valor dele fechado.
que você consegue parcelar em até 12 vezes, fica super barato, acessível, e o melhor, o acesso é vitalício. O que é uma coisa vitalícia? Você consegue assistir quando você quiser, consegue pausar, voltar, consegue adiantar, consegue ver a matéria específica, que é o que você quer aprender naquele momento, e no final você ainda ganha um certificado de 45 horas complementares para bater nas horas da faculdade. Eu acho que é acessível, eu acho que vai resolver o seu problema. Então, para você não perder mais tempo, nós liberamos uma promoção para 100 primeiras inscrições, que você vai ter um desconto de 25%. Então, se você está assistindo esse vídeo, só está no vídeo, apenas esse vídeo, esse cupom que eu vou falar agora, você vai digitar um cupom chamado, ó, preste atenção, anota aí, o cupom para ganhar 25% de desconto no vídeo, só vale para os 100 primeiros, o nome é Imunologia é Fácil 2.0, tá bom? Então, digita lá que você vai ter 25% de desconto. Nos vemos lá no nosso curso. Qualquer dúvida, gente, pode mandar no Instagram, pode mandar por e-mail, pode mandar na plataforma dos cursos, que eu tenho o prazer de responder vocês. Tudo bem? Um grande abraço e nos vemos, e até logo, hein?